Nós tivemos a reunião do Banco Central Americano dizendo que a economia está ruim, o que não é novidade para ninguém, e a realidade é que talvez não melhore por agora. O preço do Bitcoin acabou sendo afetado depois dessa reunião, e mais precisamente pelo Jerome Powell afirmar que o Banco Central dos Estados Unidos pode continuar aumentando a taxa de juros. Olá pessoal, meu nome é Ilana, sejam bem-vindos ao canal Dinheiro Cripto e o primeiro link que estará na descrição desse vídeo é o da Binance, essa que é a maior corretora de criptomoedas do mundo. E usando esse link para se cadastrar, você terá um total de 15% de desconto em todas as taxas de trade. E o segundo link é referente ao robô de operações que pode ser configurado na Binance. Vamos ao vídeo. Nesse momento, a maior criptomoeda da indústria em termos de capitalização de mercado está precificada, pelo menos até a gravação desse vídeo, a 20.745, segundo dados do CoinGecko, registrando uma queda aí de 3,6% nas últimas 24 horas. O Bitcoin foi impactado esse ano após uma enorme liquidação no mercado e o ativo agora está 70% distante do seu recorde de 69 mil, registrado em novembro de 2021. O restante do mercado de criptomoedas também ficou no vermelho após comentários de Paul. O Ether, por exemplo, o segundo maior criptoativo, está sendo negociado a 1.500, caindo 7,3% nas últimas 24 horas. Esses são os custos desfavoráveis da redução da inflação, disse Paul durante a Conferência Econômica Anual do Fed em Jackson Hole, acrescentando que o fracasso em restaurar a estabilidade do preço resultaria em ainda mais dor às famílias americanas. O Fed está aumentando as taxas de juros este ano para controlar a inflação, que é atualmente a mais alta nos últimos 40 anos nos Estados Unidos. E bom pessoal, tudo isso acabou deixando o dólar mais forte, enquanto os outros mercados, como os de ações americanas, foram afetados conforme investidores se afastam de ativos de risco e das incertezas do mercado. O Bitcoin e o amplo mercado de criptomoedas seguiu o mercado de ações à medida que os investidores que armazenavam ativos digitais começaram a negociá-los como ações de tecnologia. E o importante no final de tudo isso é lembrar que o Bitcoin é uma forma de você proteger o seu dinheiro e as suas riquezas, e o mais importante é que ele é um investimento a longo prazo. Muito obrigado por terem assistido, deixa o like nesse vídeo e até mais.